Estelar era o que faltava, gente. É muito divertido, é emocionante, sabe? Te deixa ali, ai meu Deus. E aí é da hora demais, eu tô amando. Fazer essa campanha com tanta estrela tá sendo incrível. O sentimento que vai lá em cima quando eu ganho é a alegria, cara. É muito divertido. E quando ganha, quem não gosta de ganhar, né? Quando eu jogo o Estelar, eu entro pra ganhar. Mas assim, tem que prestar muita atenção na hora de sair, né? Fora que é sempre muito divertido gravar e jogar, né? Eu amo. Então, eu sou bem medrosa, assim. Eu vou ali em 2,5, 3 no máximo, já tá ótimo. Quando eu ganho, a adrenalina vai lá em cima, é uma felicidade, é bom demais. Eu gosto bastante de usar a opção da auto-retirada. Coloco a auto-retirada em 2x, e aí a hora que dobra, eu tenho meu ganho. Eu acho que cada dia é um dia. Tem vezes que eu quero ser aquele que vai até o final, vamos ver, arriscar tudo. Às vezes você fala, melhor parar aqui um pouquinho antes, não tem problema. Um bom jogador é aquele que sabe observar o dia a dia. Aí, portanto, a execução do hino saudita, vamos trazer aí as escalações para você que está acompanhando com a gente aqui as emoções da King's Cup of Champions, né? Salam alaikum, Copa dos Campeões do Rei. Ali você vê o cumprimento do Rudy Garcia com o Roel Koemans, holandês e francês que se enfrentam nessa manhã para você que acompanha aqui a King's Cup na tela do The Sports. King's Cup no The Sport, acompanha com a gente. Bola já autorizada para estar em movimento. Você vem aqui no The Sports para conferir as emoções dessa competição que é de mata-mata. Olha a chegada do Al-Nassr. Já cara a cara, batida! Gol! É do Al-Nassr! Samir Adjei! Em tempo recorde, um gol relâmpago no Marisol Parque. Você vai rever com a gente o gol que abre o placar. Rapaz, eu não esperava, hein? Ó, 10 segundos, já cantou pra mim aqui o Felipe Rolim. 13 segundos, mano. Que é isso? Vamos rever o gol aí. Na saída de bola ali do Robozão. Ó, vai se mandar ali o Samir Adjei, ó. Passe pelo lado direito com o Al-Ghanem. E aí o Samir Adjei, que havia saído a bola junto com o Cristiano Ronaldo, aparece já dentro da área, faz um corte para cima do Atosh e toca para balançar as redes. 13 segundos, hein, Rolim? 13 segundos. E com 13 segundos ele meio que desprovou de Garcia, né? Ô, francês, não me tira mais não. Opa! Ó a confusão aí, hein? Olha a chegada por aqui do Aba! Tirou a defesa no bate-rebate, ficou ali nas mãos do Al-Akid, mas que bobeira da defesa do Al-Nassr. Por pouco não sai o gol de empate do Aba Club, hein, Rolim? Álvaro Gonzalez, o espanhol, tirou ali num voleio em cima da linha. Já tinha sido vencido o Al-Akid. Nossa, esse jogo com um minuto de jogo já tá melhor que o jogo de ontem, o jogo inteiro, hein? Verdade, ontem. Quem perder tá fora. Olha o levantamento, bola pra dentro da área. Uma ali rabisca ali na prancheta, né? Esse início aí, com gol, os 13 segundos já pra Conan. Passa chegando ali. Ó, o Suleirinho. É o cara a cara mais uma vez. Cristiano Ronaldo ia recebendo o passe. Aí já tá paralisado, né? Tá marcando ali a posição irregular do jogador do Al-Nassr, mas chegou com facilidade novamente o Al-Nassr no ataque, hein, Rolim? Exato, né? O Cristiano Sérvia e contra o Brasil. É, foi uma história bem esquisita, né? Depois cada um trouxe uma versão. Teve a versão também do goleiro camaronês. Mas enfim, né? Seguiu o baile. Aí Cristiano Ronaldo, perna direita, a bola bateu na barreira, tem a sobra, o toque! Tentava por ali na chegada o Marran. A bola acabou saindo pela linha de fundo. Aqui, né? Aí, o Nassr aqui tentando retomar o protagonismo. Olha a batida pro gol! Gol! Do Al-Nassr! Ah, o Caibari! De canhota de primeira, estufando as redes e ampliando a vantagem. Ainda no primeiro tempo, aos 20 minutos da etapa inicial. Al-Kaibari colocando o Al-Nassr
ainda mais na frente nas quartas de final da Kings Cup. Você vai rever com a gente. Chegada pelo lado esquerdo, cruzamento para dentro da área, ele vem, pega de perna esquerda lá no canto do Epassi, balançando as redes. Esse jogo aí, dificilmente o Abraham vira essa partida, a não ser que tenha alguma coisa extraordinária, uma expulsão, coisa do tipo. Lá vai o Robozão. O Cristiano. É o Cristiano na entrada da área, batida pro gol. Pegou de canhota ali, acabou colocando para fora. É toda a entrada da área, o Cristiano Ronaldo. Não querendo o golzinho dele ainda no primeiro tempo. Então, por enquanto, em uma das semifinais, está dando o Al-Ittihad contra o Al-Ueda. Vai vencendo lá o Alameri. O meu cruzamento por aqui, a tentativa do Al-Ghanan. Entrou na área, Cristiano Ronaldo. Se antecipou a defesa do ABA Club, conseguiu cortar para fora pela linha de fundo. Deu um sorriso agora. É, isso aconteceu também no primeiro tempo, né? Esse levantamento, apareceu por ali, Marran bateu! Gol! Do Al-Nassr! Marran! O Epassi ficou ali olhando e reclamando muito. O Marran aproveitou a oportunidade, a bola bandida, como a gente costuma dizer, que sobrou na pequena área. Ele bateu de perna direita para ampliar a vantagem do Al-Nassr nesse início. Vai conseguindo entrar na área do Al-Nassr. Olha o Garib. Aí o Nadjei. Já passou Cristiano Ronaldo. Nadjei se embolou com a bola. Rolou para trás, tem a pancada, carimbou em cima do Gilmaia. Ele sendo feito pelo Al-Sudani. Tentando o Al-Anri. Tentou cruzamento, bola para a área. Adam de cabeça! Al-Akid faz uma grande defesa. Primeira ação aí do Adam no jogo. Está conseguindo uma cabeçada perigosa, dando trabalho para o goleiro do Al-Nassr. O Matic se embolou. Se manda aí a primeira participação, a batida na trave! Primeira chegada do Al-Hassan. Mais uma vez com o Gilmaia. Novamente o Baguir participando, limpou. Perna esquerda, tentou a batida pro gol. É, tocou ali a bola, ainda beijou o travessão. Saluli, de fora da área, já acelerou, passou, bateu no canto. Defendeu, olha aqui, de olho, toque! Gol do ABA! É dele, Adam! Na batida do Salulho, o rebote do Al-Akid. E o Adam conferindo para balançar as redes e diminuir a diferença no placar e o prejuízo do ABA Club no jogo. Você vai revendo os dois jogadores que entraram agora há pouco. Ali dá para ele sentar a mamona. 27 minutos. Cristiano Ronaldo, perna direita. Mais uma vez carimbando a barreira. Então as duas mudanças aí pontuadas pelo Felipe Rolim. Vamos ver essa chegada por aqui. Maged. Um carrinho por baixo ali. Aí despachando essa bola para frente. Vamos ver quem disputa. Melhor para o Coman. Botou ali o toque de letra. Acabou se perdendo. Abertura para o Macharipov. E a passada do Maged, bola para a área, Cristiano Ronaldo! Tocou de cabeça ali, subiu bem alto, né, o CR7. Mas acabou colocando essa bola à esquerda do gol do Epassi. Você vai revendo o cruzamento, ó. É o toque de... Trabalhando a troca de passos, o Maged entregou para o Macharipov, colocou na frente. Vamos ver quem aparece por ali. Tentativa do Al-Hassan, perna direita, batida para o gol. Colocou lá no meio da galera. Vou colocando para fora o Al-Hassan.